tinha no manco. Trifásico. Isto é aquilo que faz assim. Já se nota boost. Já se nota boost. Boost e fumo! Ah, pois! Mas fumo não faz muito. Cara. Não, não, faz agora. Estou a reparar, não faz assim. Ora, então vamos andar hoje aqui num Ibiza com mala, que é o chamado Córdoba. É um 3 cilindros, é um manco, mas não é um manco qualquer, é um manco com poder, com algum poder. Calma, anda bem! Fica por aí, subscrevam, o homem vai contar aqui quais foram os pozinhos milagrosos que o 3 cilindros tem. Olha que isto aí a cheirar 200 cavalos, um 3 cilindros, que fiquem por aí. Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje andamos com um amigo, que apresenta-te à malta, diz o teu nome. Olá, moço, meu nome é Rafael. Rafael de morada, número contribuinte. É pá, esqueci-me do CC. Ora, andamos aqui com o amigo Rafael, que nos traz o quê? Andamos... Ora bem. No quê? Estou a de Córdoba. Passou a bem. 1400 TDI de 2007. Fala alto, homem, fala alto. Fala alto, homem. Espera aí que eu vou meter mais alto. Portanto, é o de 80 cavalos. Córdoba de 80 cavalos. Córdoba de 80 cavalos. Conhece como o BNV, o carro, o chamado 3 cilindros, o chamado trifásico, o manco. Mas olha, de manco tem muito pouco, quer dizer, tem tudo, mas a jarda está forte. Epá, tenho este carro há 10 anos, comprei este carro como sendo um carro de família, basicamente. Porquê é que optaste por este e não por o Ibiza? Pela estética, não é? Não, isto pela... é o Ibiza com mal. Pois, pela estética, pessoalmente agora, passados 10 anos de o ter, já gosto mais deste do que do Ibiza. Era mesmo o espaço que te fazia falta. Era mesmo o espaço que me fazia falta. A mala do carro é enorme. Pois? A mala do carro é mesmo. É semelhante à do Toledo, não é? É. Isto é uma jarda do caraças, meu. Pois. Pá, basicamente isto começou a cenas... Lá está a tal história, a malta gosta de carros, vai fazendo uma modificação aqui, outra quiseste ali. Quiseste um carro familiar, mas ficou durante pouco tempo familiar. Foi muito pouco tempo. Bem, depois foi um kit estético, foi as jantes, que ainda ele nem tinha saído do stand, já tinha umas jantes montadas 17. Pois, porque este carro não traz este para-choques de origem, ele vem, digamos, mais dócil. É como o meu Toledo, também é assim, de origem também é uma beca feinho. A gente mete os para-choques. A gente mete os para-choques. Calma, bruto! Pronto, depois foi crescendo. Ganhaste-lhe o gosto? Foi. Comecei pelos plásticos, como se costuma dizer, foi para-choques Cupra, foi a admissão Cupra. Que toda a gente dizia, pá, a admissão faz milagres, eu pimba. Pumba! Admissão Cupra. Pumba! De suspensão, o que é que ele suspensão tem? Mola Zebar? Mola Zebar. E suspensão Cupra, amortizadores Cupra, sinoblocos Cupra. Ele não está muito baixo, está, mas ele está fixo. Já. Pá, porquê? Porque está fixo. Chegas ao ponto que depois também tens que... Não quiseste abdicar do conforto. Quer dizer que é pouco. Estou-te a perceber. Mas pronto. e depois pronto, foi evoluindo a partir daí. E eu sempre disse que nunca ia mexer no motor deste carro. Nunca. Nunca ia nunca, mexer. Nunca, até ao dia. Até que fiz logo a primeira eletrónica. Até ao primeiro mapa. Foi ao primeiro mapa. Depois andou assim cerca de 10 anos. Mais coisa menos custa. E pronto,
foi evoluindo a partir daí. Há um belo dia. Era uma vez. Parte-se o turno. Pá, desgraça. Por um lado, sorte por outro. Minha senhora a chorar, eu a chorar, toda a gente a chorar. Pronto, um turno maior. Claro. Então vamos lá. Qual foi o turno que houve? Olha, posso-lhe puxar aqui uma mudança a homem? Tu me estás à espera do quê? É pá, pronto. Isto é um manco, fiz primeira, cortou, segunda cortou e terceira já ia cheio de vontade. Isto é um manco, meu! Top, meu! E corta, parece um PD daqueles 130 carregados. Foi uma coisa que o rapaz que fez. Foi uma exigência. Não foi exigência. Não. Foi, epá, isto foi tudo um bocadinho à surpresa, percebes? Porquê? E à surpresa porquê? Porque eu queria meter o carro, eu sempre tive o objetivo de o colocar com 150 cavalos, não mais do que isso. Uhum. Porquê? Porque é a fiabilidade, o carro para andar no dia a dia. Sim, carro dia a dia, não queria esticar a corda. Vou contar, entretanto, leva o turbo do KKK, do 130, embrulha-se o meu motor. Ai, ganda galo! Pronto, tinha um motor de 106 mil km. Vamos fazer as coisas em condições. Agora é que é. Foi desde a cabeça até ao bloco, até ao cárter, vou tudo novo. Tem, então conta lá o que é que tem. Conta lá o que é que tem. Cabeça trabalhada, tem válvulas de 160, tem pistões de 1900, que tem são, mesmo. São iguais, tem capas de biela também de 1900, tem, levou a bomba de óleo nova, levou a corrente da bomba de óleo. Por isso é que ele está assim. Qual é o turbo que tem? O turbo é um GTB. VKLR, um GTB 1549 VKLR. Mas ele enche rápido, não abdicaste dele a encher rápido. Não. Ele carro enche muito. Por acaso foi uma das coisas que nós tivemos um bocadinho de receio na altura quando fizemos o carro. Foi que ele enchesse tarde. Foi porquê? Porque o KKK os mancos ficam brutais. Uhum. Ficam mesmo, brutais. E era o que o carro tinha, o carro, por exemplo. Uma segunda. duas. Das duas saltou para as 5. É. Brutal. Tem o downpipe todo em inox, de 63, flexível também. Uhum. Porque estes carros têm o problema das EGTs. Quando os carregas, as EGTs sobem muito mesmo. Levou também na altura a caixa longa, ou seja, ele tem uma quinta mais longa. A caixa é a original, é 5, mas só que longa. Tem a quinta mais longa. Sim. Pá, em termos, aconselho toda a gente nos mancos a fazer isso, porque em termos de conforto do rolamento com os sumos, pá, fica extremamente, fica mesmo brutal. O carro fica mesmo. Consegues fazer uma viagem mais descansada e depois a velocidade também ainda mais. É muito mais. pá, e depois todas estas alterações foram feitas pelo Patrick, da PA Motorsport. Que é especialista em mancos, é o próprio diz que é mesmo especialista em mancos. Tenho isso aqui, que ocupa uma frente toda do carro, em termos de largura, não de altura, uhum. A grelha central. Tenho tubagens todas também em alumínio, feitas pelo Patrick. De que medida? 60? 63. É brutal. Pronto, isso ele pode passar o dia todo nisso. Depois esquece. Qual é a linha que tens? A linha tem 63 até depois do catalisador. Uhum. Depois do catalisador para trás é a linha original. Vai levar agora, daqui a algum tempo, vai levar a linha do FR para trás. Uhum. Por razões óbvias, porque justifico. Está brutal, meu. Em termos de saída, qualquer mudança que dizes, olha lá, meu. E depois ele sai violento, meu. É. Não sai aquilo, tipo, que às vezes a gente habitua-se nos mancos, são mais suaves. Olha lá, isto sai mal. Eu não vou esticar muito porque teve a chover durante a noite e o chão está assim meio úmido e não vamos estragar o manco ao homem. Mas qualquer que seja a mudança, patina logo. Tem também a embreagem reforçada.
embreagem. A embreagem teve que ser, deve senão... ser reforçada. Pronto, e agora... Senão com estes coices, é. era um fininho enquanto ela se derretia. Mas... E agora, mais tarde ou mais cedo, porque a potência que o carro já tem já não acompanha nem a suspensão nem a travagem. Ah, sim. Eu reparei que não tens disco atrás, não, e tens os discos pequeninos à frente. Tenho uns mini discos. É, parece um CD. É. Nestas jantes parece um CD. Completamente. Não, isso vais ter que melhorar urgentemente, não é? É o próximo. O disco atrás dá o dos Ibizas? Eu não sei, por acaso não sei. É aplicação direta. É só chegar e montar. Então, mas falta aí é Ibizas no secateiro. Eu costumo dizer, é assim, o que me chateava mesmo, estás a ver, é o que vai levar agora, não a tardar muito tempo, é realmente o setup da travagem, porque isso realmente, se tu fores para aí acima dos limites legais, tu pisas e ele realmente caixa-se um bocadinho, não é? Que top, meu! Este agora não se está a queixar nada. Não, não. Nada, é só pisar e o gajo já arranca logo. Está muito fixe. Nesse aspecto, está muito fixe. Ele fica logo. Tens logo a potência disponível. Está muito fixe. E depois também tem outra questão: é que este mapa, quando foi feito, o carro, se fosse feito o mapa desde a rotação zero até a rotação máxima dele, o carro ficava a beber um bocado. Pois. Percebes? E para carro dia a dia não dava muito jeito. Sim, então sim, o que é que fizemos? Mantivemos o mapa original até às 2200. Deram-lhe só o gás. O acréscimo de injeção e pressão de turbo até às 5000. Ou seja, tu consegues andar com o carro na boa no dia a dia, o carro tem força em baixo, a coisa que os mangos não têm. Que nice! Epá, e torna-se agradável andares com o carro no dia a dia. E depois a parte mais engraçada deste carro é quando tu paras num semáforo e eles ouvem as três cilindras. Sim, acabaram de puxar com um suposto PD-130, para o celular dele. Epá, pô, o que é isto? Que raio de mão que é isto? Já tive uma situação de perguntar, epá, você tem qualquer problema no motor? Não, é assim mesmo assim. Está a trabalhar a três. Malta, vamos sair numa segunda. 2500. Oh, violência. A gente nota que é o manco pelo trabalhar, mas olha lá, quinta pisa, começa a encher o peito, ele faz que pressão, eu já vi ele aqui, ele pica 2.2, 2.3, pois, eu já vi ele a tocar nos 2.3, por acaso, nós nunca pensávamos que este turbo fosse assim, pensávamos que o turbo fosse mais limitado, basicamente, o turbo é muito bom. Este turbo já andou a picar o 2.8 e não se queixava. Olha lá, fogo. É, a gente pisa. Vai chumba, sobe ali a pressão. Ó, 2.3. Brutal, meu. Brutal. Não se queixa mesmo. Epá, nunca pensei. Depois de interior tens aqui tudo pronto, simples. Depois volante de... FR, manete. O volante não é FR, o volante é Cupra. É Cupra. Ah, já. Tem a cena de dizer FR. Não, porque quando eu comprei o volante, essa placa estava partida. E eu fui à SEAT e os gajos, pela placa do Cupra, pediu-me 25€. Essa custou 7. Ah, pois não, que feliz. Que feliz, não é? Eu, impecável. Olha lá, esta terceira. Brutal, meu. O carro anda muito bem, meu. Pumanco? Claro, não é nenhum Honda com 500 cavalos, não é? Mas estou a dizer, o carro anda bem, para o motor que tem, pá, é mais que bom, meu. Muito bom mesmo. Para a despedida, mais uma segunda. Força, vai. Corta logo. Bem, malta, foi isto. Espero que tenham curtido aqui do Cupra Manco. Podemos dizer assim, que a jarda que o carro tem é um Cupra Manco. Qual é a potência disto? Não, eu sei que tu não me diste ainda. Nós ainda não. Mas estimado. Mas pelo aquilo que o rapaz diz e pelas experiências que nós temos tido, ele deve estar muito perto dos 200 cavalos. A rondar os 200 cavalos, pois. Era o que eu tinha a dizer. Isto deve estar a cheirar aqui os 200 cavalinhos, meu. Bem, agora sim, a despedida. O homem já confessou a potência. Algo a rondar os 200 cavalos. Maltinha, fiquem bem. Grande abraço. Subscrevam. Partilhem. Olha para isto.
E cuidado com os mancos. Partilhe o vídeo, mas cuidado com os mancos. É bom que a malta veja que os mancos já não são o que eram. Já não são o que eram. Já o manco tem 200 cavalos. Falta de respeito. Falta de respeito. Bem, malta, fiquem bem. Grande abraço. Gás! Podemos fazer o arranque final? Força! Quer dizer, agora começou a chover. Pois, agora começou a chover. Portanto, não sei se vais. Não sei se me vou safar muito, mas. Vamos lá ver como é que se arranca, como é que arranca o manco. Bem, não saímos daqui. Pois, deixa estar. Brutal, brutal, brutal. Não dá para isto a sair. Esqueceste um problema muito importante, isto tem 17. Pois, malta. Pesam pois como é, malta, isto tem 17. Isto tem 17. Cuidado com ele, cuidado com ele. Ah, pois é, grande manco. Grande manco. Tchau, malta.